Fala, jogador, estamos aqui, né? Um novo cenário, a gente tá só trocando de cenário, né, mesmo? Pois é, cara, eu acho legal, assim, esses desafios, tá sempre mudando de ambiente, e pra mim é bem bacana fazer isso. Desafiador, né? Ainda sem local fixo, né, nesse novo momento agora, mas... Transição, né? Transição, mas a gente não tem desculpa não, a gente dá um jeito e faz acontecer, e tá bem legal. A história, né, e hoje, a gente vai contar a história de um cara sensacional, rei do acesso. Rapaz, o cara gosta, viu? Mais um que a gente queria ter gravado bem antes, mas aí não aconteceu. É, aí quando a gente foi gravar com ele, ele fechou com... dar uma dica já com o Paysandu na época e... O spoiler. Teve que sair, né? Mas desde já, agradecer a todo mundo que tá com a gente, pedir pra vocês se inscreverem no nosso canal, seguir nossos patrocinadores. E agora a gente tá monetizado, se Deus quiser, próxima semana, desafio da gente lançar live agora, né? O ao vivozinho. Estamos querendo aí, a próxima etapa aí, o próximo passo é uma live, fazer algo ao vivo e vai ser muito bom, assim. Botar a galera pra interagir, né, David? Então, assim, sigam a gente, inscrevam no nosso canal, nossa rede social está bombando aí e eu acredito que esse episódio aqui, com esse cara sensacional, tem tudo pra bombar ainda mais. A fera Neném Bonilha. E aí, craque, como é que tá? Fala, meu irmão. Beleza? Obrigado pelo convite. Abraço, cara. Prazer poder estar falando com vocês aqui, cara. Improviso, mas deu certo, né? Não, mas hora. Assim que é bom, cara. É, no improviso. Exato. Que assim legal. Que as histórias saem. Então, a gente tava comentando aqui nos bastidores, antes de começar, essa ideia, né, de improviso. Eu tava conversando com o Nenê ali, e ele falando que, normalmente, quando você assina com o clube, logo em seguida já aparece outra proposta, né? Normalmente, sempre é assim, né? O cara assina e já aparece um bonitinho depois pra assinar com o cara. Pensando nisso, né, eu queria que você falasse um pouco mais também sobre o seu início, né? A gente sabe que você teve por grandes clubes ali no início da sua carreira e muitas pessoas não sabem também que durante esse processo de base, de iniciação ali, você teve uma história bem legal, né? De onde você saiu, do seu local. Nessa trajetória que normalmente vai ultrapassando um pouco a questões de pular etapas, né? Você sempre foi um cara que destacou bastante, sempre foi pulando mais etapas, sempre teve mais ali à frente das categorias. Queria que você até falasse um pouco, né, sobre isso. Muita gente não conhece, mas pra você estar falando aí, pra galera estar entendendo mais sobre sua carreira, até pra conhecer mais um pouco do Nenê, né? Cara, então, pô, é bem bacana o que você falou. É, sempre que aparece uma oportunidade da gente fechar contrato, isso sempre acontece com todo mundo, não é só comigo. Quando tu assina um contrato, surge outra equipe, às vezes que você às vezes nem esperava, tipo, faz um convite e você não pode aceitar porque já assinou o contrato, isso faz parte. E é legal, é bom, jogo, é bom. Uhum. E aí, falando do meu início, cara, eu saí lá de São João da Boa Vista, minha terra natal, e aí comecei a disputar os campeonatos por lá, fui pro Paulista de Jundiaí, onde fiz a minha base toda. E, pô, a melhor coisa que eu fiz foi ter ido pra lá, porque momentos muito bons. Aí comecei a me destacar, jogar, né, ser campeão na base. E aí com 16 anos eu já subi profissional, pulando etapa, né, como você disse. Daí tive um período um pouco mais difícil no início, tive um probleminha de saúde, enfim. E aí com 17 anos o Fernando Diniz assumiu, quando eu tinha 17 anos ele assumiu o Paulista de Jundiaí. E aí me deu oportunidade, aí joguei o campeonato Copa Paulista, fomos campeões e de lá eu fui pro Corinthians. E aí começou tudo, né? Cheguei no Corinthians, aquele elenco fantástico, pô, fantástico, né? Só via no videogame, cheguei assustado, normal, né? Um garoto do interior com 18 anos. Chega lá, se deparar com conduzidos, né? Só me pergunta, esse título aí pelo Paulista, foi aquele que é o primeiro título do Diniz, assim, né? Foi o segundo. Ele tinha ganho um mesmo campeonato um ano antes, se eu não me engano, pelo Votorantim, que é de São Paulo. E aí ele foi pro Paulista de Jundiaí. E eu conheci o Diniz quando ele jogou no Paulista. Eu tava na base, ele subia, como ele fez psicologia, tava cursando na época, ele subia no nosso alojamento, a gente morava embaixo da arquibancada, e ele sempre subia lá pra ver se a gente tava estudando, pra... Eu vi um pouco dessa história dele aí, cara, foi assim, ele tentava conciliar tudo, né, era assim, o papel de treinador, a faculdade e tal, legal. E ele já me levou pra assistir aula de faculdade, esse num outro momento eu vou contar, é. E aí ele sempre subia lá, gente, há 16 anos, na época, 16 ou 15 anos, ele subia pra ver se a gente tava indo pra escola, falar com a gente... Ele foi criando um vínculo. Sim. É quando ele assumiu, ele já viu, subia pra treinar com ele às vezes. E aí ele me
me subiu profissional para fazer um jogo treino. E aí eu fui muito bem, era muito abusado na época, um moleque folgado, né? E ele acabou me subindo profissional. E aí joguei o campeonato todo, aí nós somos campeões, e aí logo em seguida eu já fui embora. E uma das dúvidas também que eu tinha, a história do Nenê. Como surgiu o Nenê Bonilha? Porque seu nome não é Nenê Bonilha. Como surgiu? Cara, Bonilha é meu sobrenome. É, sobrenome. E aí, como minha mãe tinha que trabalhar e não tinha com quem eu ficar, e a minha irmã é 2 anos mais velha que eu, minha mãe falava, pô, fica com o Nenê pra mãe. E não tinha como minha mãe deixar de trabalhar pra ficar comigo e não tinha como me levar. Então, sei lá, eu tinha 5, meu irmão tinha 8, mais ou menos, 5. A diferença é pouco. Ou 10, 8, uma coisa assim. E foi ficando. Pô, fica com o Nenê pra mãe, fica com o Nenê pra mãe. Ah, não sei o quê. E aí pegou. Pegou o Nenê. Pegou o Nenê. E aí agora, ninguém, se alguém me chamar pelo nome, eu nem respondo. Falando, ah, não é comigo. Nem olho pra trás. É, já nem sei. A gente fala assim, né? Porque costumeiramente, hoje nem tanto, mas antigamente a gente chamava essa pegada de ter um carinho e tal, né? De chamar. E o Nenê Bonilha, hoje, inclusive, né? A gente tá prestes à final da Sul-Americana, a grande final. Sim, né? Sim, amanhã, né, cara? Isso. Amanhã é esse grande jogo, um jogo de fato histórico, cara, histórico, assim. Histórico. Só que antes disso era bom pegar um pouquinho, contextualizar a galera. A gente vai falar um pouquinho mais sobre isso. A gente vai falar sobre isso também. Mas a gente vai falar também da sua primeira passagem em Fortaleza. Uma épica passagem, né? 2018. E como foi, cara, passar por esse momento da transição do Fortaleza, né? Hoje, Fortaleza está na final da Sul-Americana. Tendo por muitos repórteres, eu concordo também, melhor time do Nordeste. E eu acredito que já está ali entre os 10 melhores do Brasil, né? Até pelas colocações que tem conquistado, Sul-Americana, jogou Libertadores. E como foi participar dessa transição, cara? Porque o time era bom, né? Eu lembro que você chegou ali já no meio da temporada, mas foi um cara que participou muito do tão sonhado acesso primeiro e, com a consequência, um título inédito para o clube, né? Então você já meio que marcou também a história aí no Fortaleza. Como foi a sua chegada e esse período que você viveu na sua primeira passagem? Cara, eu tava em Portugal quando eu recebi o convite pra vir pra cá. E aí eu tava indo, sendo sincero, eu não tinha intenção de voltar. Já tava um tempo fora do país, eu tava pra ir pra outro país jogar. E foi quando surgiu a oportunidade de vir pra cá. Aí decidi voltar, né? Cheguei aqui já no final do primeiro turno. E de lá pra cá joguei todos os jogos. E foi a melhor coisa que eu fiz, cara. Porque, pô, o Fortaleza tava naquela, né? Aquela mudança, aquela reconstrução. Foi um ano mágico. Conseguimos ganhar a Série B, subimos. A festa foi muito linda. A torcida, pô, nem se fala. Maravilhosa. Só que disso tudo, se do Fortaleza tá onde tá hoje, além dos jogadores, da torcida, que eu acho que é o maior patrimônio do clube, mas eu não posso deixar de falar também de toda a gestão que teve para ter isso aí, né? Porque o Marcelo Paes, enfim, se eu esquecer de alguém aqui, eu vou estar sendo injusto, mas todo o staff que envolve isso daí, que fez com que o Fortaleza está onde está hoje, é muito mérito dessa turma, dos funcionários, da gestão, dos atletas que estiveram lá atrás, 2017, 2018. Então foi tudo uma reconstrução pro Fortaleza ser o que é hoje, cara. Deixa eu te perguntar algo assim, Nenê. Quando tu recebeu o convite, né, o convite, tu tinha uma noção de como estava essa parte da administração, da gestão, ou bateu aquele receio em relação ao histórico que o Fortaleza tinha, né, de ter passado 8 anos na Série C? Quando tu recebeu o convite, como é que estava a tua cabeça, a tua visão sobre o clube? Como é que era nesse cara, momento, lembra? Quando eu recebi esse convite, eu tava pra ir pra um clube de outro país. Eu tava indo... Até abri aqui, eu tava pra ir pra um clube que tava na pré-Champions. Uhum. Que era da Bulgária na época. E eu quebrei o braço. Eu vi uma história até interessante. Eu viajava pra esse clube em janeiro. Dia 4, eu quebrei o braço dia 29 de dezembro. E aí o negócio foi desfeito. E era pra eu viajar quando eu melhorasse, que seria meio do ano. Só que eu já não quis ir. E aí, quando surgiu pra eu vir pro Fortaleza, eu liguei pro Gustavo, que o Gustavo tinha jogado comigo em Portugal. E ele, não, vem, tá legal. E aí eu comecei a acompanhar. Porque eu não acompanhava. Uhum. Sinceramente, eu não acompanhava.
E aí quando eu vi a torcida, eu falei, não, tá na hora de eu voltar. E aí eu vim, cara. Aí todo mundo me mandando mensagem. Antes de eu ser anunciado, a torcida me mandando mensagem. Falei, não, vou ser feliz. Aí eu, os jogos, estádio cheio, a torcida fazendo festa. Eu já tinha amigos que estavam aqui, sempre falava bem. Eu falei, cara, tá na hora de eu voltar. E aí, quando eu voltei, falei, não, foi a melhor coisa que eu fiz. Porque eu fiquei mais perto da família. Pô, vim pra uma cidade muito boa. Torcida me abraçou de um jeito, pô, inexplicável. Então, foi a melhor coisa que eu fiz, foi ter voltado. Massa, o Nenê falando assim, né, sobre a torcida, pra você ver a importância da torcida, né? Porque o atleta de futebol, além do clube em si, ele olha também pro que pode ser construído no futuro, né? Aquela ideia de que, pô, cara, isso é um time grande. A gente pode fazer história lá. Tem uma torcida gigante, nós temos... o clube é grande, tem uma massa por trás... E a gente estava conversando com quem que ele falou que sempre olhava a torcida? Foi o Chagas, né? Falou do Chagas, isso. Cativou ele assim. Ele falando que normalmente os caras quando vêm para os clubes, eles olham a torcida, né? E não tem como não olhar para a torcida do Fortaleza, a festa que faz, e o cara fala assim, cara, eu quero jogar naquele estádio Castelão lotado para vencer aquilo. E como era, Nenê? Entrar, velho, ali, ó, subir ali, né, na rampa do Castelão ali, ó. Nem rampa, agora é reta, né? Entrar ali e ver a festa linda, mosaico, estádio lotado, como era a atmosfera daquilo, se aquilo motivava vocês, até porque nesse ano de 2018, vocês passaram muitos anos, muito tempo invicto, né? É tanto que, se eu não me engano, faltando 3 ou 4 rodadas, já tinha sido campeão. Como era sentir isso, né? Porque é de arrepiar, né, cara? Cara, realmente é de arrepiar. Eu poucas vezes tinha visto uma torcida tão bonita assim, né? Porque a torcida do Fortaleza é muito bonita. E aí quando a minha estreia no Castelão, e quando eu subo e eu vejo a torcida, cara, você fica, né, dá aquele frio na barriga, fala, caraca, velho, isso que é o futebol legal, isso que é gostoso. E aí no início dava aquele friozinho. Aí depois eu não via a hora de jogar pra ver a torcida. Ver aquele estádio, porque você vai no Castelão hoje, é um evento, né? A torcida do Fortaleza, ela sempre surpreende, né? A cada jogo, assim, algo novo, eles tentam bolar algo diferente. A gente teve, inclusive, recentemente, um dos puxadores, né, da TUF, e ele falando, cara, sobre como eles quebram a cabeça para cada jogo fazer algo diferente, fazer algo bacana para se tornar esse atrativo a mais do grande jogo, não, né? Tem que dar os parabéns pro pessoal aí da torcida, porque que isso, cara. Os caras... Criatividade nível hard, porque os caras são diferenciados. Diferenciado demais. E ele falando da festa, cara, quem teve a ideia ali? Uma casa de papel, você não sei se tu lembra? Lembro, os caras entraram trajados de máscara. Aquilo foi épico, eu acho que eu tenho 32 anos. Inclusive, 33, eu sou mais velho que o Nenê Bonito, aquele que parece. Eu tenho 21, tenho 21. Tá bem. Não, fui cumprimentar ele assim, eu bati aqui, o cara tá trincado, pô. Mas a gente falando, né, que foi épico, cara. Os caras entraram ali com... Tava no ápice, né, da série lá, Casa de Papel, naquela época, a temporada estourando. Quem teve a ideia, ou se foi o staff que produziu pra vocês? Ou se foi a torcida, né? Ele tá falando aqui da criatividade. Cara, a gente até brinca, eu brinco com o pessoal lá do marketing na época. Eu falei, dei um prêmio pra vocês, hein. Porque essa história foi engraçada. Era centenário do clube, isso. Título inédito, e tava no auge essa série. Isso. Todo mundo assistia. E aí eu lembro que o Neymar chegou num jogo vestido. O jogo não era só ele. Falei, cara, centenário do clube, maior título da história do clube. Não, a gente tem que ficar, já vai ficar marcado. A gente tem que ficar marcado de algum jeito. E eu comecei a falar pra rapaziada. Falei, bora. Nos grupos e tal. Não, cheguei no treino e eu falei, cara, a gente... Juntei a rapaziada, falei, pô, bora. Falei com o Jussani, falei com o Gustavo, falei com o Pablo. Falei com a rapaziada, os caras animaram. Aí eles falaram, mas pô, aí você vai lá e fala com o homem. Fala com o Rogério. Falei, pô, vai deixar pra mim? E aí eu comecei a bolar, cara. E aí eu comecei a falar com o marketing primeiro. Falei, cara, o que vocês acham, tal, tal. Fui e falei pro Rogério. No início ele, o Rogério todo, né? Todo, né? Ficou meio assim, não sei o que tem. Fala com o presidente. Porque não sei se pode, por causa da... Né, direito de imagem, tá. Se patrocínio. Aí eu cheguei no presidente, falei, presidente, o que você acha? Ele, não sei. Eu falei, presidente, pô, é um marco histórico, isso. Então tá bom, mas vocês vão atrás. E aí eu comecei a ir atrás, pô. Falei com o pessoal do marketing, falei, liga na loja, né? Onde aluga fantasia, sim.
e aluga as fantasias. Então, aí eu falo eu, também não posso levar o mérito, né? Nós. Comecei a falar, pô, fala pro Rogério ser o professor. Se você pegar o vídeo, você vê. Pra ele pegar o óculos e a prancheta. E aí ele descia do ônibus e chamava a gente. Só que o Rogério não quis. Aí o papelinho... Deixa comigo, minha joia. Deixa comigo, minha joia. Tudo dentro da minha joia. Aí eu falei o papelinho, a hora que a gente chegar no estádio, você desce, vai na porta do vestiário, assovia e faz assim. Não sei se tem um vídeo, acho que tem. Se tu vê, ele desce, só ele. Ele chega lá e assovia e aí... O resto é história, cara, né? Quer dizer, então, que tu foi o idealizador, cara, eu que comecei com essa bagunça aí. Na galera. Tanto que quando eu voltei do México pra cá, a minha apresentação no Instagram foi de La Casa de Papel, né? Falou, olha aí, cara. O cara voltou, é. Legal, vou saber dessa resenha. Tá vendo, velho? E aí, pô, aí marcou, né? Uma coisa diferente, acho que foi rodou no mundo inteiro, pô. Mundo inteiro. Netflix me mandou mensagem. Olha aí. Me mandou mensagem. Pô, parabéns pela iniciativa. Aí depois, acho que, não sei se entrou no filme do clube, por direito de imagem ou não, mas rodou pra todo lado, né? Cara, são essas coisas que a gente pode vivenciar aqui. Por exemplo, a gente não eu ando um pouco mais ali nos corredores e tal, mas a gente não tem essa conversa normalmente ali, de saber você trazer o cara e falar, pô, cara, fomos um dos idealizadores daquela resenha ali. E o que é legal, porque além de você chegar, vocês entrarem em campo, pô, tem a foto vocês lá com a Série B aqui. Não, e você não tá entendendo. A gente, depois que eu, né, que eu plantei essa sementinha aí pra gente entrar com a roupa, a gente dentro do ônibus começou a idealizar como ia ser. Aí um dava uma ideia, o outro dava outra. Aí, tanto que quando a gente... Era o jogo contra o Juventude, se eu não me engano. Se eu não me engano, era o Juventude. Quando a gente chegou no Castelão, que a torcida parou, que foi subir no ônibus, ninguém ia subir de fantasia. Só que a gente já tava na empolgação, um ou outro subiu de fantasia, deu um spoiler e tal, e desceu. E aí, quando nós chegamos no estádio, a gente falou, e aí? Falei, não, vamos entrar e ir direto pro estádio, pro campo, sem se trocar. O pessoal vê, e aí a gente faz a foto com todo mundo antes de aquecer. Fantástico, né? E aí nós fizemos isso. Então, entramos, fomos direto, a gente ia pôr a música no estádio do Castelão. E pôs, só que não sei se... Pô, cara, foi genial, muito legal. Foi genial. E aí depois foi festa. O Rogério... 4-2, fora... Porque a gente, cara, aí a gente já sabia que ia ganhar. Com todo respeito às outras equipes. Encaixado, né? Cara... O ambiente era muito gostoso. É, assim, às vezes a gente falava, pô, não via a hora de ir pro clube. A gente queria ir pro clube. Com a família em casa, não, vamos pro clube. Vamos treinar, isso. Isso faz uma diferença enorme assim, né, cara? Pro profissional, né? Dele ter um ambiente onde ele realmente se sente bem, do clube, motivado. Porque hoje sim, hoje tu vai nos clubes, você trabalha, cada um vai pra sua casa. Não, velho, lá acabava os treinos, não digo todos os dias, óbvio. Mas a gente passava a maioria do tempo juntos. Acabava, a gente reunia as famílias. Pra resenha já. É, fazia um churrasco, saía pra jantar, ou se juntava pra ficar conversando, ia pra praia. Acho que recentemente quem falou algo assim foi o Caio Alexandre, eu acho. Ele falou que meio que fica o dia todo lá. Não, a questão de ele ficar o dia todo lá num clube. Ele falou, cara, lá no clube tem tudo pra gente. Tem um local bacana, o refeitório aberto o dia inteiro. Então, pra mim, eu me sinto super à vontade de chegar lá e ficar o dia todo lá. Inclusive, não quero reformaram agora, né? Reformaram. Um local lá de lazer, uma área de lazer pra eles. Inauguraram, né? Na verdade. Esse time, cara, eu lembro que... Eu acho que o jogo do acesso era contra o Havaí, né? Não, do o título. Do título, contra o Havaí, 1-0. Mas foram com muitas algumas rodadas de antecedência. Como era... É, e aqui já é uma dúvida pessoal, cara, o dia de treinamento, porque eu lembro que, por algumas vezes, eu lembro que, inclusive na sua apresentação, viu que a gente tava aí, inclusive um abraço pro papai Ivan aí, ó, que ele assistir, né? Traído, mas estamos juntos. Quando vier tem que pagar o almoço novamente. Tá me devendo um almoço, Ivan. Ali é cobrança, aí ao vivo não. Vai ter amanhã. Vai ter, foi cobrado. Tá registrado. Paga o almoço. Então, no próximo seguinte, quando tiver aqui, já leva aí o dois juntos, que é uma só, né? Foi tudo certo. Eu tô falando isso porque, às vezes, o treinamento, aí a gente normalmente, que a gente trabalha nos bastidores, a gente chega sempre mais cedo, antes dos jogadores chegarem, pra conversar ali com os dirigentes e tal. E os caras da comissão chegavam horas antes pra montar o treino. Algumas, normalmente era no CT, né? Porque tava... Reformando o PC na época.
É lá na Casa do Chapéu. Maracanã, hoje. É. E os caras da comissão chegavam muito antes pra montar o treino. Quando os caras chegavam, tava tudo pronto. Certinho. E era assim, ó, o Rogério chegava, a grama tinha que estar impecável. É um cara muito... Como exigente. Era, como era trabalhar com o Rogério Ceni nessa, como posso dizer, um cara que ganhou tudo, né? E você acha que a forma de trabalho dele, essa mentalidade, ele conseguiu implementar? Cara, sem dúvida. Pra mim, o Rogério é um dos melhores treinadores do Brasil e um dos melhores que eu trabalhei. Ele é muito exigente, ele sabe que ele ganhou tudo, ele sabe o know-how que ele tem. E a gente via ele, porra, é o Rogério. Só que assim, cara do bem, falo por mim aí, cara do bem, muito bom treinador, só que ele era muito exigente. Ele mesmo fala, ele deu uma entrevista não, ele falou no Bahia, falou assim, eu todos os caras que correram, que foram campeões comigo, são meus amigos até hoje. E é isso, cara, ele tem sede de ganhar, o cara quer ganhar sempre, ele não tem meio termo, tem que ir à vera. E ele foi muito importante para Fortaleza, para essa mudança de hoje. Não só de título, mas instituição, estrutura, tudo, né? Tudo, ele que começou com a ideia de mudar o clube, isso daí é óbvio. Ele era exigente, ele ficava horas no CT idealizando projetos. Eu não vou saber quais foram as mudanças que ele fez, mas, cara, ele tem um papel fundamental no clube. A ideia de ser um cara que ganhou tudo, né, de trazer credibilidade não só para dentro da instituição, para o clube, mas também para o jogador, né? Um exemplo, teve alguns jogadores novos que estavam naquele time, né? Inclusive, eu lembro que o Diquinho também viveu um pouco esse momento, né? Um amigo nosso, né? Ele também conhece. E era incrível que ele tinha nutrido em si esse negócio de vencer, cara. E não era só ganhar. Não é ganhar de qualquer jeito. Era ganhar. Eu lembro que ele tinha uma jogada, que até no jogo que a gente estava assistindo, eu falei essa jogada aqui que o Rogério Ceni tá fazendo no Bahia. Eu tava lá assistindo o jogo do Bahia, lá na Fonte Nova. Eu tava com alguém e falei assim, essa jogada aqui ele fazia no Ceará, no Fortaleza, em 2018. Cobrava o tiro de meta, o Tinga raspava, alguém ia pro fundo, o segundo extremo, vinha pra dentro, né? Cruzava, Gustavo gol. É isso aí. Cara, era tanta. Ele repetia tanto que por diversas vezes saía tantos gols. O Marcinho cansou de pegar a segunda bola e ir pra cima do zagueiro isso, assim. Véio. O Bruno Melo raspava, isso. Ele ou o Tinga. Isso. Do lado esquerdo era o Bruno Melo. Sobrava o Marcinho. Muitas vezes. Não, não tem como desassociar o cara que jogou. Eu vou te dar um exemplo aqui. Como era receber uma bola do Rogério Ceni no treino? Porque tinha treino que eu via que ele dava. Ele não tocava a bola, ele chutava pro cara dominar a bola, velho. Eu, hein? Lá ele, né? Eles falam. Lá ele, né? Porque a forma como ele treinava, velho, era aquele negócio, né? Treino é treino, jogo é jogo. Não. Como você treina, você não, joga. Não tem essa. Hoje não tem essa. Treino é treino, jogo é jogo. Você tem que treinar igual você joga, irmão. Porque ele falava assim, se você treinar mal, você não vai conseguir performar bem no jogo. Você tem que treinar a vera bem pra você chegar o mais próximo possível do jogo. Não adianta, vou me poupar aqui a semana toda pra eu jogar. Tem isso mais não. Tem momentos, né, que o Fortaleza passou, porque também teve, quando tava muito próximo ali do ascenso, eu lembro que o time teve um, né, não tava conseguindo desempenhar, até porque o elenco era bem chuto, uhum. Né. Mas a forma como ele propôs, né? Aquela ideia de propor o jogo sempre com a bola. Isso é bom, né, Nenê? Por exemplo, você jogava de primeiro volante às vezes segundo volante, às vezes até com quase um 10 em algumas oportunidades. Você ter a bola é bom demais. Ainda mais o cara que você que era técnico, gostava de bater uma bola com bojo, né? Aquela assim com aquela coisada, aquela batida coisada. Com formiga. Então é sensacional, né, velho? Ah, o estilo de jogo dele era sempre foi ter a posse de bola. E pra gente, pra mim no caso, era maravilhoso, né? Não ficava com chutão, sempre, né, cadenciando, criando jogadas. Então sempre foi o estilo dele. Eu tava aqui pensando assim que, cara, nem era pra ter acontecido isso tudo, né? A gente lembra que no início do trabalho do Rogério, né? Não foi tão bem, as coisas não aconteceram ali, inicialmente. Houve uma pressão enorme, a torcida não queria, assim, que ele continuasse, né? E o Marcelo Paes foi, bancou e aconteceu tudo que a gente... Tipo assim, o resto
a história, a né, história tá marcada, foi contada, né, o início desse grande trabalho que o Fortaleza tem feito, né? Esse time era bom, era um time unido e tinha aquela ideia de que a cada jogo tinha uma nova história para acontecer, né? Por diversas vezes eu me recordo que durante a semana o Rogério rodava muito time, né? Não era só os 11 que jogavam, o Rogério rodava o time, rodava cara. Completo, todo mundo jogava, todo mundo dava tinha oportunidade. Minutar, isso, eu acho que ele sabe ganhar o elenco em relação a isso, né? Porque o jogador, imagina tu fazer duas partidas como titular, arrebentar no jogo, tu tá lá no banco. É, já não tem a certeza que vai entrar, né, no próximo jogo, né? Por isso que aí também tem a ideia do outro lado, que, cara, eu tenho que mostrar sempre, porque eu tenho que estar preparado, porque eu sei que uma hora ou outra ele vai me usar. Eu quero ser sempre útil, né, pra estar no gramado. É porque todo mundo gramado, quer jogar, né? Cara, não tem sim, essa, falar, o jogador falar, me conformo ficar sem jogar. Mentira, não tem essa, é difícil, cara. Eu falo por mim, pô, fiquei no Corinthians, tive contrato com o Corinthians há 5 anos, não tinha como não jogar. No ano que eu cheguei em 2011. Mas só tinha cara ruim, pô. Então, eu cheguei lá em 2011. Não tinha jogador bom, não. Ralf, Paulinho. E os dois estavam na seleção, né? Até voltando no assunto disso, né? Aí eu falei, cara, não tem como eu jogar. Ah, tô no. Pô, foi o melhor time do mundo em 2012. Falei, mas eu vou ficar aqui por tá? Não consigo. Aí eu queria jogar, saía. No Fortaleza não é diferente. O cara tá aqui, o cara quer jogar. Pô, ah. Tô no banco pro Nenê, tô no banco pro Gustavo. Não, o cara quer atuar, jogar. Quer desempenhar, quer ajudar. E o cara conseguindo dar esses minutos, né, essa rotatividade pro pessoal, pô, ganha o time, ganha o elenco. Vou falar mais uma vez que eu gosto muito desse cara, Ronaldo Fenômeno. Eu falo que um dia as feras vão se bater. Eu passei a gostar de futebol por causa do Ronaldo Fenômeno. Cara, como era ali, ficar ali assim, ó. Bem-vindo ao clube, então, porque né, todo mundo, né? Parava, Nenê, assim, os caras paravam é doido. Pra olhar ele. Eu lembro que tem até um vídeo que repercutiu muito, até aquele repórter carequinha da Globo, que ele fala que ele vai dar um drible e ele não coloca o pé no chão. Eu ficava assim... Ó, eu não tive a sorte de jogar com ele, né? Eu treinei algumas vezes e quando eu cheguei lá, que eu vi ele, cara, e o moleque, eu falei, não. Porque pra mim ele é o melhor que eu vi. Eu também. Eu não vi Pelé, então... Não vi Pelé, eu vi ele. O Ronaldo, dois centavos. É, fenômeno. E aí, cara, é impressionante. E gente boa demais, demais, demais. Aí, quando eu cheguei, logo nos primeiros dias, o Corinthians sempre fazia isso, né? Teve um jantar, uma confraternização pros funcionários e pros jogadores. E sempre tinha um jantar no CT lá, um buffet. Cara, eu lembro, tinha um sofá assim, e eu sentei na ponta. Eu tava ficando no hotel e eu pegava carona com o William Bigode e com o Danilo. E aí eu sentei na ponta, não falava com ninguém, cara, morrendo de vergonha e tal. De repente eu escuto uma risada. Falei, mentira, velho. Aí eu olho do lado, era ele. Cara, eu saí de perto. Eu falei, comecei a suar e eu fui e sentei na mesa do Paulo André. E o Paulo era muito meu amigo também, né? Gostava de mim. Aí ele, que foi, Nenê? Eu falei, não, cara, fenômeno ali, eu tô nervoso. Aí ele foi e chamou, ei, Ronaldo. Falei, não, para, pô, tá maluco? Tô constrangido. Tá maluco? Não, não tinha boca, nem comer, eu não conseguia comer. Aí ele chega aí, pô, suando. Aí ele, aí, Nenezinho. Nenezinho tá com vergonha. Falei, do quê? Não, de você. Puta que filha da mãe. Né? Aí ele veio, me abraçou, começou a brincar e eu, pô, não conseguia nem falar. Aí eu falo pra todo mundo, até minha mãe até fala, pô, você é tonto. Joguei com ele, com o Adriano, não tem uma foto com os caras. Os caras. Mas tá aqui contando a história, né? Tem história pra contar. Não tem uma foto, velho. Aí depois, né, ele parou de ir e tal, não frequentava tanto. Aí eu perdi a timidez. Aí com o Adriano já tive mais contato, já consegui desenvolver mais. Mas que fenômeno, todas as vezes que eu via ele, eu não tive reação, cara. Eu falo muito, assim, hoje eu não... Assim... Pelo fato de a gente andar no ambiente de futebol, então a gente vê muitos caras e tal. Então eu perdi mais essa parada. Mas eu acho que eu vi o Ronaldo Fenômeno, eu acho que eu... Não, hoje pra mim é comum. Mas eu tinha 18 anos. Justamente. Aí eu cheguei e vi o cara. Pô, fenômeno, irmão. Se eu que tinha 18, eu ficava assim... Os caras que estavam lá... Já estavam... Via ele e ficava... Pô, o Ralf tava indo pra seleção na época, via ele. Maior respeito do mundo. Adriano. Imagina eu... Eu nem novinho. Eu só falava oi de longe. Pegar a garrafa. É. Quando eu cheguei lá, ó, você vê, eu ficava tão, né, tímido, que
que no treino os caras erravam a bola pra mim e eu que pedia desculpa. O cara errava um passe e eu, pô, foi mal, eu que não fui ali. Desculpa. É. E aí, pô, aí tem... Ficava constrangido, ficava tímido. É bom, né, cara? O futebol nos proporciona coisas imagináveis, né? Assim, que a gente acha que nunca vai viver. Eu nunca imaginei hoje estar batendo um papo com o Nenê Bonilha há 15 anos atrás, 10 anos atrás, né? Inclusive, a gente tentou outra vez, não deu certo, mas hoje deu. Hoje deu. E aí teve também o seu retorno, né? Você teve a saída em 2019, você retorna, já com estrutura, já a torcida ali conhecendo. Como foi essa volta aí? Você que pediu pra vir, o Fortaleza entrou em contato com você? Cara, quando a gente foi campeão em 2018, eu tive a situação, fui pro México. O Marcelo Paes me ligou, ele e o Rogério falou: não, pode ir, acho que é uma oportunidade boa, só que a tua casa é aqui, as portas sempre vai estar. Sempre vai ter as portas abertas aqui. E eu fui, cara, fui pro México. Cheguei lá, tive a infelicidade de machucar. Fiz duas cirurgias em 40 dias lá. E aí as coisas não caminhou da forma que eu esperava, tal. Decidi voltar. Ah, e quando eu fui pro México, pra você ver o legal da torcida, que, pô, gratidão eterna. E o carinho que eles têm por mim até hoje. Quando eu fui anunciado no Clube do México, eles começavam a mandar mensagem pro Instagram do time. Não, você contratou o cara errado. Aqui, aí eu mandava foto de tal cara. Esse aqui que é o Bonilha, esse daí. Enfim, pra não ir, né? Pra eu não ir levar outros. Legal, né? E aí, pô. Eu bati reverso, né? E isso foi legal lá, porque quando eu cheguei lá, o pessoal foi me buscar e tal, e o pessoal começou a me mostrar e. Enfim, aí quando eu decidi voltar, eu tinha 2 anos e meio de contrato lá. Quando eu decidi voltar, que eu vim de férias. Não, que eu vim. Vim de férias em junho, maio. Vim de férias em maio, eu já decidi que eu não ia voltar. Falei pro Ivan. Falei, Ivan, não volto. Os caras não estão agindo bem comigo, não estou sentindo bem, quero voltar. Quando deu na imprensa que eu ia voltar, começou a aparecer, graças a Deus, começou a aparecer muita coisa mesmo. Clube de Série A, Clube de Série B, clubes para fora. E aí eu falei, cara, vou voltar para onde eu não deveria ter saído. E aí nós falamos com o Marcelo. Aí o Marcelo me ligou e tal, eu falei, não, quero voltar. E vim para Fortaleza. Só que eu cheguei aqui... Já tá no meio da temporada. Cheguei aqui em junho. Eu só pude jogar no final do ano. Porque teve um problemazinho, né? O pessoal não queria me liberar o Clube do México. Aí eu tive que entrar na FIFA, isso e aquilo, pra me liberarem. Então eu acabei jogando o final da Série A. Acho que eu joguei 8 jogos. Os 8 os últimos. É, e era um, era, tinha muito, muita gente que tinha passado por você em 2018, né? Uhum. Permaneceu naquele time, né? E o Fortaleza tinha, se não me engano, sido campeão cearense, né, 2020, né, veio 2019, e você já começa o 2020 como titular, atuando, jogando e com título, né? Sim. É, então, aí acabou, nós acabamos em 2019, eu terminei jogando, e aí nós fomos para as férias, tá, voltou para 2020, aí eu já voltei, fiz a pré-temporada, voltei jogando, e aí... Campeão cearense. Levantando mais uma taça. Mais, né? Uma. E nesse time, tinha muita resenha. Tanto em 2018 como em 2019. E tinha um cara em especial, chamado Darley. Esse aí. Esse. O Oswaldo entrava no quarto. E outro, viu? O Oswaldo, se você estiver assistindo aí, estive com você aí. Estava aguardando aqui. Semana passada, ele falou que nas férias vai vir, né? Então já tô cobrando já, viu, Oswaldo? Bora, que meu é outro cara resenha, né, velho? Gosta. Quando tá de férias aqui é no Egipto. Aí não dá, não. Aí eu tô fora. Ah, né? O negócio é no chão. Aí corre demais. Tô fora. E tinha as resenhas. Como era, cara, viver nesse ambiente de resenha constante, de trolação, de... Porque ele em si, ele só de falar, ele já é um cara engraçado, né? E ele é meu vizinho de frente, o Derley. Então imagina, a gente ia pro treino, eu Oswaldo, o Derley e o Ederson, irmãozinho. Cara, era bagunça. Por isso que eu falo, a gente sempre tava junto, não era só no treino. A gente ia brincando daqui até lá. Era zoeira o dia inteiro. E o Derley, por si só, ele já é um cara engraçado. É, só dele. É isso aí. O Derley puto, pé da vida. Aí que... É mais engraçado ainda, né? Cara, ele é... Esse cara é uma lenda, velho. Eu lembro que vocês iam pegar ele na porta de casa e o Oswaldo vinha e quando ele tava chegando no carro, andava com o carro. Quando ele tava chegando próximo da porta... Andava com o carro. Eu tenho vários vídeos dele, vários, na pandemia.
E aí o Derley gosta muito do Gustavo Lima, né? E aí tinha... Vou tirar o lençol do fantasma. Sim, sim. E um dia eu escondi dentro da casa dele. E aí a gente tinha pedido pizza e eu chego com lençol, pô. Eu tenho esse vídeo. Chego com lençol e ele falando... E a mulher dele também, parceiro, já tinha armado. Tá, cara, a hora que ele viu de lençol, o bicho fica a pé da vida, velho. Queria me bater depois. E ele pegava a corda. Pega a corda. Ele tinha um carro branco e o carro deu prego, né? Bateria e tal. E ele... Pô, o Derley não sabe nada. E ele acha que sabe. E aí ele começa... Não, não sei o que. Abriu o capu, velho. E eu vim. E eu vendo isso da janela da minha casa. Mora em frente? Mora em frente. Falei, ah, deixa ele comigo, o mago, velho. Eu vou quietinho, velho. E ele assim, com a cabeça no capu. Eu chego, pego o chinelo, mando uma chinelada no capu. O negócio prende ele, cara. Ah, aí já era. O cara filmar isso aí, velho. Não, tu é doido. Ele puto comigo, queria me matar, velho. E aí tá eu correndo dele, né? Ficava puto, velho. O bom, cara, do ambiente é isso. É porque você sente mais à vontade. Até quando você vai cobrar. Cobrar o cara também no jogo, né? Na resenha, isso você sente não, a vontade. Não, o Derley não, com o Derley não tem essa não. Tem não, né? Chato demais. Chato, ele no jogo, não, tá louco. Ele fica cego, ele começa a gritar com todo mundo. No treino ele... Senta a porrada, filho. É. Tem vontade de dar discussão lá, e para, fala, não, tá de boa. Tá de boa. Mas só... o jeitão dele, com ele... Mas isso era bom pro elenco. Tem que ter esses... Não sei se você vai concordar comigo, né? Tem que ter esses caras no elenco, os caras que dão carrinho de cabeça, os caras que vai lá brigar com o juiz, que o tem dois caras que tá meia boca jogando ali numa preguiça, o cara chega, dá um... Vamos jogar, cara, e tal. Xingar a galera, né? É. Xingar todo mundo. Tem que ter esse... E por incrível que pareça, como a gente tava comentando, ele renovou no ano seguinte... Porque o clube em si entendia que ele era importante. Ele era não importante. Não só jogar, mas no vestiário. Exato. É fundamental. Não, e assim, ele... Todo mundo gosta dele. No clube todo mundo gosta dele. E quando ele jogava, ele era importante. Quando ele não jogava, ele era importante. Ele era importante. Então, é o que eu falei. Ali todo mundo tinha a sua participação, colaborava do jeito que podia. Às vezes ele não jogava num jogo, mas era mais importante. Sim. Ele ali. Então, foi muito fundamental o Derley, enfim, pra tudo que é como se falando de resenha. Assim, eu nem coloquei aqui, tava nem lembrando, só lembrei aqui agora. O Rogério Ceni tem um auxiliar, um preparador físico. Danilo? É, bicho, aquele cara é uma figura. Ele que dá uma pré-leção ali, assim que você vai entrar em campo. Cara, ele solta umas pérolas. É, só tem uma bola no jogo. Tu lembra algum assim que ele... Cara, é a deles. São várias, né? São muitas, mas ele... É. Ele é assim direto. Ele é, cara. E eu falo com ele, cara. Ele mora em São Paulo, eu tava em São Paulo, eu falava com ele, estive com ele. Esse é outro cara, pô, raro, viu? Fera demais, sensacional, Danilão. O Danilo, ele é aquele cara que tá todo tempo motivado. O Danilo é aquele contraste, né? O Rogério mais sério e ele vem aqui. O Rogério vai lá dar a porrada e ele vem contornando. É o trabalho da comissão, acho que eles combinam isso. E também tinha um francês, O Charles. O Charles, que é um cara também. Eu vi ele montando trabalho, velho, de treino. Não, eu falo que ali eles se completam, né? Que o Charles, inteligente, junto com o Rogério, e o Danilão é falar a nossa língua, né? É o vestiário. É. Intermediação, né? É falar a nossa língua. Cresceu no mesmo ambiente que a gente e tal, veio de baixo, já consegue desenrolar. Muito legal, cara. O cara poder vivenciar isso, viver, né? E agora a gente vai falar... Aqui, Nenê, eu nem coloquei tanto porque, pra falar a verdade, não sei nem como... Porque, assim, foram tantos acessos, eu queria que você fosse o rei do acesso, bicho. Tava no Paysandu, agora, acessa, pô. Acesso. Entendeu? Se Deus quiser, vai para outro time, vai ter bons resultados. Mas fala um pouco, cara, desse negócio de do cheiro. Um do tempo aí, sobre os acessos que já foram feitos até aqui, né? Tô pé quente para isso aí. Pô, é verdade, cara. Graças a Deus, tô tendo essas conquistas. Se eu não me engano, é o sexto ou o quinto. Preciso fazer a conta aí. Mas, graças a Deus, fico feliz, velho. Pô, porque subi com Fortaleza, aí saí e fui pro Cuiabá, subi com o Cuiabá nunca tinha subido pra Série A. Aí nesse intervalo eu paro de jogar, fico um ano sem jogar, e aí quando eu volto, tanto que eu tava naquela incerteza se eu ia voltar a jogar ou não, quando eu volto, eu voltei pro São Bento, que era mais próximo da onde eu tava, e aí o São Bento, peguei e tive... Dificilmente a gente ia conseguir o acesso lá e o ambiente muito bom. Subi com São Bento.
seguido. Um capitão do time, né? Capitão do time. Aí saio dali, volto pro mercado, né? Depois de um ano, é difícil a volta, muito difícil. Aí vou pra Tombense. Pô, na Tombense cheguei lá, a gente até brinca, o pessoal fala, pô, você é muito pé quente e tal. E aí chego na Tombense, a Tombense em penúltimo. Acho que não tinha ganho nenhum jogo. E aí eu chego, começo a jogar. Segundo jogo, faço 2 gols. Acabamos o primeiro turno em quinto. Então, assim, as coisas na minha vida sempre vão acontecendo de uma forma legal, cara. Positiva. E aí saio da Tombense e tal, paro no Paysandu. Paysandu 5 anos na Série C, sofrendo, né? E aí vou pra lá e mais um acesso. Então, time, cara... Time de massa, né? Time de massa, torcida apaixonante, lindo, lindo. Eu não tinha noção que o Paysandu era tão grande como é. Fui feliz lá, carinho enorme também. E, cara, e é isso. Pé de coelho, né? Chego lá, time também... Tá tudo certo. Conseguimos o acesso... Mais um para conta. Você falou aí dos acessos, né? Assim, que marcam não só o título, mas também o acesso é muito importante para o clube, né? Para a instituição em si. E é muito bom fazer parte disso, né, Neném? Você citou aqui também que você teve uma pausa, né? Uma parada ali na sua carreira, que foi o problema com a sua filha, né? Uma doença rara, inclusive. E eu lembro que você, como a gente tem um acesso com o Ivan e tal, até você e tal. Eu te mandei mensagem quando eu fiquei sabendo. Falei assim, pô, cara, eu tô feliz pela forma como ele encarou aquele momento difícil, né? Queria até que você falasse um pouco isso também pra alertar, mas falar o quão isso é difícil na vida de um atleta, né? O quão doloroso foi, a gente sabe que não foi. A Flávia também, né? Foi fera, foi. Eu queria que você até explicasse, né, como foi vencer isso. A gente sabe que, por ser uma doença bem rara, né? Tem certos riscos em relação a isso, até você chegar no tratamento demora muito. E eu lembro que numa dessas suas decisões, eu mandei uma mensagem para você falando, né, cara, parabéns, porque muitos atletas, eles não param a carreira para cuidar dos familiares, eles seguem a carreira tocando o que está acontecendo, e ele parou, cara, uma decisão difícil, né, você que atua, é a sua forma do sustento, né, da sua família, e você optou por parar para cuidar exclusivamente da sua filha naquele momento. E o Thiago Life, inclusive, né, depois de um tempo, sofreu também com isso, com a família, fez vídeo, vocês, inclusive, você e a Flávia, sua esposa, fizeram um vídeo também falando sobre isso. E como foi, cara, poder, esse trâmite, nesse momento, né, difícil, poder tomar essa decisão tão difícil para acompanhar sua filha e... poder dedicar tempo a isso, né? Porque você parou, cara, de verdade, você parou tudo para se dedicar a isso. Como foi esse momento com a sua família, com as meninas ali? Eu acho que ela é muito nova também, né? Ela não sabia nem o que estava acontecendo, né? Cara, é difícil, velho. Você falou, tava no Cuiabá, tinha acabado, né, de subir para a Série A, tava com oportunidade de ir para fora do país, já tava acertando para ir para fora. E aí, nesse meio tempo, a gente descobre que a minha filha menor, a Maria Luísa, tinha câncer no olho, que é retinoblastoma, que é a mesma doença, né, o mesmo câncer que a filha do Thiago tem. Cara, foi um baque, né? A gente não conhecia a doença, nunca tinha escutado falar de ninguém que teve, e não pensei duas vezes em parar. Não julgo quem não para, porque eu, graças a Deus, naquele momento eu tinha condições de parar. Mas às vezes tem pessoas que não têm, que é o único sustento, que enfim. E cada um né, age da forma que é melhor para si. Mas eu não pensei duas vezes, cara. Recusei tudo que estava chegando para mim de, né, de clubes. E eu falo que Deus foi até bom... entre aspas, assim, Deus é bom sempre, Deus foi bom comigo, porque eu tava pra fora do país e logo deu pandemia, então se eu tivesse ido, eu não ia poder voltar, porque os aeroportos estavam fechados, e aí, enfim, descobrimos, a gente morando em Fortaleza, numa quinta-feira nós descobrimos, no domingo eu já tava morando em Campinas, para fazer o acompanhamento, os exames. Porque lá era especialidade lá. Isso, né? É o Boldrini. E aí nós fomos para lá,
E de até então não voltamos mais. Ficamos do Boldrini. Hoje minha filha ainda faz tratamento no Tuca. Inclusive já, né, deixo o convite aí para todos que quiserem acompanhar o Instagram, a rede social do Tuca. Eles vivem de doações. Se me permitir, vou até aproveitar o espaço aqui. Que é um hospital muito... É um hospital filantrópico que vive de doações. Vale a pena conhecer. É um trabalho muito sério e salva muitas vidas, né? E aí nós fomos para lá, Itaquera. Lá em Itaquera, no Santa Marcelina. E onde minha filha faz o tratamento até hoje. Hoje ela já não faz mais a quimioterapia. Graças a Deus. Hoje ela só faz acompanhamento de 3 em 3 meses. De rotina, né? De rotina. Mas ela chegou a fazer... Não a que cai o cabelinho, não. Ela faz uma intra-arterial que é tipo um cateterismo. Ela vem pela virilha e vai até o olhinho. Mas graças a Deus ela já tá... Saúde, já tá arteira, bem, né? Graças a Deus. E até assim, era uma doença... É até difícil falar, mas hoje já consigo mais. Mas é uma doença rara que você não... É difícil você distinguir, você identificar essa doença. Então deixa até, né, o recado. Hoje eu já sei muito disso. Então se você tiver uma criança, um filhinho pequeno, e você ver os testes para você identificar, é pegar um celular, bater uma foto com flash e o reflexo que tem que voltar é o vermelho. Se voltar branco, leva num especialista, no oftalmo, pode ser um sinal. Já, né? A criança ficar estrábica, com o olhinho desviar, isso não é normal. Então, assim, fica, né, até minha dica para quem tem um vizinho, um filho, reparar, porque é uma doença traiçoeira. A gente não conhece. Não tem como identificar assim, você não olha na pele. Exato, é raro e pode estar aí e a gente não sabe. Então, graças a Deus, hoje a gente sabe, hoje tudo que eu posso fazer para divulgar isso para outras pessoas, eu faço, tanto com o Thiago e a esposa dele. O alcance deles é muito grande e eu falo com eles sempre que tem alguma campanha, alguma coisa, a gente se fala. Então é isso, cara, até estendendo um pouquinho aqui, deixa esse recado, essa dica para o pessoal estar atento. E graças a Deus hoje minha filha tá bem, tá curada e fazendo muita bagunça em casa. Demonstrando grande saúde agora, né? Cara, isso, eu acho que isso é algo grande, né? A decisão que o Nenê Bonilha tomou, porque normalmente a gente, às vezes, principalmente quem trabalha com futebol, você viaja muito, então às vezes você negligencia, né, um pouco a sua família e tal. E eu lembro que eu mandei uma mensagem pro Nenê parabenizando ele, falei que estava orando pela família dele. Porque são momentos difíceis, assim, que a gente mostra o caráter do homem, né? Isso mostra o caráter não só de pai, mas como ser humano em si, né? Você agora que além de ter as meninas agora, tem o futebol, já fez alguns investimentos, e isso mostra o caráter do Nenê Bonilha, né? Que as pessoas possam olhar, enxergar isso como um cara que está disposto a fazer qualquer coisa para cuidar da sua família. E foi difícil no início, porque quando eu saí do Cuiabá, eu não falei o porquê eu parei. A gente se resguardou. Todo mundo ficava só pra se aposentar. Eu era novo, sou novo ainda, né? 22. E eu tava no meu auge, ele tava bem. E aí muita gente me mandava mensagem. Que na época que eu parei, eu fazia casa, eu tinha alguns investimentos em Fortaleza, paralelo ao futebol. E aí começava a me mandar mensagem, pô, só quer saber de vender casa, você já tá rico, isso. E não sabia o que tava acontecendo. Até diretores de clube, velho, falou pro meu empresário, falou pra amigos meus, não, Nenê não quer nada com nada. Pô, aquilo ali me matava, velho. Só que eu falei, cara, eu tenho um propósito maior do que isso e tá tudo certo. Só que me mandava muito, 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 até que um dia eu fiz o vídeo. Falei, ó, não tô aqui pra me explicar, mas pra orientar quem tem filhos. Não pra explicar o porquê eu tô parado. É pra dar uma dica. Existe. Porque se hoje eu conheço dessa doença, tem muita gente, milhares de pessoas que não conhecem. Então foi igual eu falei com o Thiago. Falei, cara, eu não posso ser egoísta
eu e o Thiago Leifert falamos, a gente não pode ser egoísta de ter informações e não dividir repassar, com as pessoas. Né? Por mais que a gente esteja passando na pele, pô, a gente tem que divulgar isso, alertar. Pessoal, né? E graças a Deus, desse vídeo que o Thiago fez, dos meus vídeos, lógico, meu alcance não... O alcance do Thiago é infinitamente maior que o meu. Sim. Só que às vezes eu tenho um vizinho que não segue o Thiago. Sim. Então assim, com isso, cara, a gente já conseguiu ajudar crianças a ir pro hospital. Então assim, a gente conseguiu alertar muita gente. E, pô, isso pra mim é melhor do que ter voltado. Conseguir ajudar, conseguir... não digo orientar, alertar os pais ou alguém. Então isso pra mim é, pô, é melhor que qualquer acesso, de verdade. Então, isso é... Eu falo que Deus usa as pessoas, né? Uhum. E usou a gente. Através desse momento. Exato. Você, né? É legal, cara. Assim, é gratificante poder ver isso, porque não é comum, entendeu? É. Você que é do ramo, cara, que é da bola, sabe a dificuldade que é o cara conseguir desassociar o futebol pra cuidar da família, né? O desafio assim, que é, cara, né? E assim, cara, quem é pai... Né, e passa por uma situação semelhante a essa, jamais quer que outra família passe por algo igual. Eu lembro porque meu primeiro filho, tava com 27 para 28 anos ali, e eu nunca tinha passado por nenhum sofrimento assim na minha vida. Nunca tinha passado, é tanto que eu compartilho muito, muito isso. Minha vida até os 28 anos foi algo assim que eu não lembro de nenhuma dor profunda. Até o dia que eu tive meu primeiro filho, e logo recém-nascido ele teve uma infecção. Cara, aquilo ali para mim foi... Foi um tempo muito difícil, assim, muito difícil. Eu lembro que eu ia deixar minha esposa no hospital, né? Ele ficou internado. Quando eu voltava pra casa, cara, era um momento assim, eu e Deus, assim, bem difícil, bem complicado. E a gente jamais deseja isso pra outra pessoa. Por isso que é muito importante, né? Essa atitude de tentar alertar, orientar outras famílias para que eles possam... Se prevenir, né? Exato. E cuidar para que logo, logo os filhos estejam bem em saúde. Porque isso como aí. Pai, o que a gente mais quer é os nossos filhos bem, né? Sem saudáveis. Maior, né? Saudáveis. Falou, né? É a nossa maior prioridade, né? Hoje a gente fala sobre isso, né? Às vezes a galera pensa que é só futebol. Está lindo futebol, né, cara? Cuidar de pessoas, cuidar dos filhos. E que se a história do Nenê, né, junto com a sua família, possa servir de exemplo para outros atletas de futebol que estão assistindo isso e os futuros atletas que estão... E aí, invistam na família de vocês, cuidem da família de vocês, né? Todo jogador, quando vai iniciar, ele fala que não, eu quero virar jogador para comprar uma casa para meu pai e para minha mãe, né? E quando você tem a sua família... Eu também era assim, todo mundo, né? Não tem aí o cara, às vezes, negligencia, né? Então, assim, momento bacana, assim, que de poder escutar isso, né? A gente fica bem feliz, assim, aí... Por mais que eu seja mais velho do que você... Eu tô ali. E ainda não tinha sido pai, Deus quiser, vou casar ano que vem... Mas são experiências que a gente traz para nossa vida de aprendizado, né, de ensinamentos, isso é muito bom. E é legal, cara, assim, que o episódio serviu também para isso, né? Esse tempo, assim, de orientação, né? Pra isso, que é um caso bem... A ideia é essa, né? A gente contar histórias e através do ensinamento que o Nenê tá passando, a gente poder trazer isso e alcançar outras pessoas. Cara, voltando pro futebol, vou te fazer uma pergunta aqui. Na verdade, quando a gente fazer essa pergunta, eu vou deixar pro finalzinho. Fortaleza vai jogar Sul-Americana. Amanhã. Qual é o teu palpite pro jogo? Se tu acompanha ainda, eu acredito que acompanha, que inclusive você postou agora recentemente, né? Parabenizando o clube pelo aniversário. O que é que tu acha que vai ser esse jogo? Né? Tem muita gente que fica com o pé atrás, não, que não sei o que, final é final, o Kempf esteve lá com a gente, fugiu um pouco lá. Neném Bonilha, e aí? Final, inédita, primeiro clube do Nordeste. Um ato histórico, né, pro Fortaleza. O que que você... 2-0. 2-0. Difícil jogo. Difícil, muito difícil. Mas a atmosfera, o ambiente que Fortaleza tá muito favorável. Então eu acho que vai ser 2-0. 2-0? Sendo que, assim, o outro time é bom também. Conheço o Guerreiro. Cara, muito bom. Mas o Fortaleza tem tudo pra... tem tudo pra ganhar, velho. O que tu acha, David? Qual é o teu palpite aí? Pois é, eu ia falar. Assim, o Nenê, principalmente pro nosso público aqui, né? Quando as pessoas olharem a imagem dele, a figura dele vão associar, né? Associa diretamente pro Fortaleza, né? Então,
gente queria ouvir isso, né? Como é que é o Nenê em relação a esse jogo? E como é que é, na verdade, o seu sentimento, né? Em relação ao Fortaleza, né? Como é que é hoje, assim, pra você assistir? Vai bater forte o coração? Fica, não, eu torço, assim... Ficou um carinho enorme pelo... Não, sem dúvida. Carinho pelo Fortaleza é eterno. Quando tá na rua, pessoal, ainda... Tudo. E assim, eu falo, pô, já tem um tempinho que eu saí... Mas o pessoal ainda... É porque foi um momento muito importante, né? A sua passagem foi, de fato, esse momento de transição, cara. E assim, cara, e a minha passagem foi legal porque não só passei. Graças a Deus eu consegui marcar meu nome lá também. Uhum. Pô, você vai lá hoje no CT, tem uma foto minha no muro. Então é coisa legal. E o torcedor me abraçou muito bem. Você conhece, né? Então, pô, eu saio com a minha família, o pessoal vem, todo mundo conhece minhas filhas. Que acho que acompanha, então dificilmente eu vou em algum lugar e não tenho. E não tem essa associação, né? Não tenho. Então, pô, tô de férias agora, tô em Fortaleza. Saí com a minha mulher pra passear aí, cheguei lá, falei, fiquei nunca. Não, mó galera. E é legal esse carinho, é legal, porque já tem um tempinho que eu saí, 2021, 2020, não lembro. E o pessoal ainda tem esse carinho, pô, é gratificante. É um sinal que foi uma excelente passagem, né? É recíproco, né? Esse carinho é recíproco. Eles têm um carinho por mim, eu tenho por eles. Será que quando for parar, assim, de jogar, que não tá muito perto, né? Que ele é jovem e tal. É, boa. Será que queria fazer um jogo aí, despedida? Até porque tu agora é cearense, cara. Tu tem esse minhas filhas são cearenses. Você tem esse sotaque aí, mas agora... Já falo macho, hein, macho. Já vê isso. Já vê isso. Cara, nem penso ainda nisso, sinceramente. Isso aí eu deixo... Né? Mais pra frente. É, né? Deus conduzir, se for... Isso aí tem tempo ainda. Eu ia até perguntar, assim, como é que tá a parte física, assim, né, Nenê? Você falou, até compartilhou aqui nos bastidores sobre que enfrentou, infelizmente, alguns problemas, né, em relação a lesões e tudo. Como é que tá, no momento agora, essa parte física? Até porque, como você falou, né, não quer parar agora. Hoje ele tá treinando com o melhor, pô. Quem é o melhor? Quem é o melhor? Quem é? Vitor Personal, a fera. O fenômeno, eu chamo ele de fenômeno. Esse torcedor no podcast, né? Depois de então, eu não chamo ele mais de Vitor Personal, não. É Vitor Fenômeno. Ele já tá me mandando mensagem aqui, viu? Faltou um treino hoje, eu tô sabendo. Ficou no Boa Causa, viu? Boa Causa. Boa Causa, Vitor. Tá aqui com a gente aqui na resenha aqui. E aí, cara, não tô bem. Infelizmente, tive lesões na minha carreira e que me atrapalharam, mas paciência, faz parte, tento, né, me cuidar ao máximo, treino muito, isso daí, quem me conhece sabe. Quando abre história de manhã, pelo história do Nenê, treinando. Treino muito, férias, eu mesmo em clube treino à parte, então, cara, infelizmente, são coisas que... Fazem parte, eu fiz da profissão. Que assim, que essas lesões me acompanharam pela minha carreira, me atrapalharam muito, sem dúvida. Eu poderia estar num nível até mais alto do que eu estou hoje. Mas também são coisas que fogem um pouco de mim, né? Não tem como. Se o Neymar, que é o que é, tem tudo que tem, o staff todo, a preparação, me machuca, então isso daí foge um pouco de mim. Mas eu tento, porra, me cuidar ao máximo, velho. Pra ter mais tempo, assim. Próximo clube aí pode esperar muito aí do Neymar. Ah, sim. Pô, todos os clubes. Muita entrega, né? Isso aí não falta. Isso aí... Se tiver disputando um acesso, vai ter. Vai ficar, vai ficar tranquilo que vai ter acesso. Verdade, fica verdade. A dica aí. Verdade, e outra coisa, eu tava falando com ele aqui antes de começar, cara, que ele estreia fazendo um gol, viu? O bicho gosta. Rapaz. Gosta de estrear fazendo gol, né? Pronto, pensou, que continue, né? Mas uma estreia com aquela chapada assim. Que continue assim, né? Que continue assim. Isso é ótimo, aquele maravilhoso. Aquele chute coisado assim, aquele... Já vai com GPS, né? Mas assim, cara, te agradecer demais pelo papo, assim, né? Espero que você possa brilhar cada vez mais, a gente possa estar junto aí. Mandar um abraço aqui também pro Ivan, né? O cara sempre tá com a gente. Agradecer também aqui o espaço, né? Portuga aí fortaleceu a gente para que desse tudo certo. A gente improvisou tudo aqui na sala. Dá moral aqui, pra construtora do Portuga aí, né? Dá módulos, né? Aí, ó. Módulos. Inclusive, cara, uma estrutura sensacional, viu, a casa aqui. O Nenê falou assim, quando a gente chegou, eu acho que dá... Acha que dá pra gravar. Não, cara, tu é doido. A gente adaptou um pouco aqui, né? Mas sensacional aqui. Agradecer os meninos também que estão aqui na produção. O pessoal da 120 Frames aí. Chegando junto, nossos novos parceiros, né, velho? Cara, tem chegado junto, o trabalho é excelente. Os caras têm uma estrutura grandiosa, super, super competentes, né? E a gente quer indicar aí você que precisa de algum serviço voltado para a área do audiovisual, para sua empresa,
Inclusive para a sua imobiliária. Tem essa conexão, né? Você que possui uma imobiliária e quer fazer um comercial, quer mostrar aí os empreendimentos. 120 frames, né, Nenê? Os caras são bons. Valdez aí na frente aí com a galera. Ah, então, assim, a gente tá muito feliz com essa parceria que tá iniciando. Tem tudo para dar muito certo. E a gente quer somar com eles aí. 120 frames. É, não tá no bid, viu? Tá no vídeo. Já legal. Já vou estar no vídeo, hein? Vou te avisar. Já vamos fazer aqui. E assim, o papo é tão bom, cara, que a gente se esquece de falar, de pedir pra galera se inscrever no nosso canal. A gente ainda tá aprendendo, né, cara? A gente ainda tá, os primeiros passos, a gente percebe que pouco a pouco a gente tá começando a aprender, tem essa linguagem aí, né, de convidar a galera, de pedir pra curtir, pra compartilhar, mas é aquela coisa, né? Se continuar seguindo assim, logo a gente vai estar mais gravar dois nesse, por semana e abrir mais um quadro, né? a gente tem essa ideia de fazer um pré-jogo, um pós-jogo, tentar fazer um live na semana e outro gravado, ou então dois lives, dependendo da estrutura. Se Deus quiser, ano que vem, a gente vai estar num ambiente nosso mesmo, né? A gente estava com o nosso estúdio, a gente teve que um período de transição agora, que a gente está entrando com essa nova... Agora empresa. A gente está sem um local fixo, né? Então tem que um se inscrever mesmo agora. Se inscreve para ajudar a gente está procurando aí. E com certeza, a gente sabe que não é algo fácil, né? A gente precisa de ajuda. Se você tem acompanhado o nosso podcast, tem gostado do trabalho, a gente conta muito com a ajuda de vocês. Isso vai ser até legal para a gente poder logo encontrar um local para a gente. Né? Na verdade, já está encaminhado, né? Acho que até o final do ano a gente já está... Vamos orar aí, que final do ano a gente já está gravando no nosso estúdio novamente. Então, assim, agradecer a todo mundo. Você que gosta desse conteúdo, gosta de futebol, acompanha a gente aqui. Estejam ligados, né? A gente vai trazer muito conteúdo para vocês, muita informação. Se do nada aparecer aí um ao vivo aí, não se espantem. É a gente aí gerando conteúdo novo. A gente agradece demais. Se inscreva no nosso canal, siga nossos patrocinadores. Progrives, Pizzaria, My Brother, Simone's Burger. E não esqueça, o mais importante, é de graça, viu? Não é a comida não, para se inscrever, os caras sabem que é. Vai chegar uns descontos aí também, né? A gente já tá alinhando. Vai aqui, né? Logo aí. Inclusive, se der certo, a gente vai estar gravando lá na Progresso lá, né? A gente tá tentando articular para gravar lá na loja dele. A gente tá nessa aí, encarando vários desafios. Vários desafios, né? Saindo de dentro do... Vários locais, né? Inclusive, a gente tá aqui numa casa sensacional. Né? Inclusive, quando eu tiver com... Se Deus quiser ganhar dinheiro com o YouTube, eu já vou comprar uma casa com o neném, né, pô? Comprar, não pode. Tem que comprar, pô. Comprar uma casa desse naipe aqui tá... É cheio de bola. Deus vai abençoar. Mas, Renê, brigadão, cara. Eu que agradeço. Te agradeço demais. Muito boa sorte nos seus novos desafios, né? A gente sabe que, Deus quiser, daqui a uma semana ou até antes, você já tá viajando aí pra ser apresentado. E a gente conta muito... Com a sua ajuda nesse processo de indicações de amigos, inclusive o Oswaldo, né? Tá vindo aí. O resenha, quando tiver por aqui, né? O Derlei. Vamos fazer nós três, pronto. Senta nós todo mundo aqui. Fechou. Né? Muito bom, viu? Faz um churrasco, depois pronto. Depois come uma carnezinha, fechado. Né? Com uma refrigerante, aí deve as coisas melhorando. Tá vendo? É bom demais. Trabalhar com conteúdo. É fera. Mas, Renê, brigadão, cara. A câmera é toda sua aí. Manda um recado pra galera. Valeu, obrigado aí. Um recado pra galera do Leão também, né? É. Amanhã, né? Fechou. Não, obrigado pelo convite, pelo espaço. Bom demais bater esse papo com vocês. Obrigado aí pro pessoal que tá assistindo também. Se inscreva no canal da rapaziada aí. Se inscreve. Que é fera. E é isso, cara. Obrigado mesmo. Bate-papo, pô, de muito conteúdo. E, pô, o Laio é isso, né? É o Laio, esquece. É o Laio, não tem jeito. Boa sorte, vai. Tamo na torcida. Eu também queria, assim, agradecer, como você falou, foi muito bom. Eu nunca tinha estado tão próximo do Nenê. Óbvio que não foi tudo aquilo, ele buscou resumir muita coisa, mas foi muito bacana conhecer um pouquinho mais da sua história. Uma trajetória com muitas conquistas, né, como você falou. Pro jogador, só em chegar ao profissional já é uma grande conquista, né? Mas chegar ao profissional, passar por grandes clubes, ter vários acessos, né, tá em atividade, buscando ainda fazer ainda mais... Poder ouvir isso de você, inclusive também a história da sua família, né? Essa situação que aconteceu. Poder ter ouvido tudo isso, pra mim foi algo maravilhoso. Foi uma manhã aqui, ou melhor, foi um tempo aqui de muito aprendizado, viu? Foi muito bom conhecer você. Obrigado aí pelas palavras. Fico muito feliz, né, de poder estar contando a minha história, um pouquinho da minha história. E, cara, é isso. Espero que vocês tenham gostado aí, porque eu gostei bastante. Obrigado pelo convite, pelo bate-papo. Então pronto, já fica aí nas próximas férias aí, a gente tentar reunir essa galera aí do ano 2018. Bora. Aí, né? Do
do acesso, né? Claro que veio um título, e é um, né, grupo importante, né, cara? Ficou marcado, né? Ficou marcado pra história, um título inédito, como você falou. Amanhã tem tudo pra ser mais um título inédito, mas o que o Nenê e o grupo lá conseguiu naquele ano foi algo que ficou marcado pra história, e hoje nenhum clube cearense, o melhor, Série B? Série B, né? Não. Se eu não me engano, não sei se tem clubes que ganharam título brasileiro no centenário. É uma coisa também legal. Única, né? Então, não tenho essa certeza. Eu ganhei com o Corinthians, mas eu não sei se foi centenário. Mas é legal. É o melhor presente que o clube poderia ter. É, né? Campeão brasileiro. É. E eu vou te falar, cara, da forma que o Fortaleza tá indo, as coisas acontecendo. Inclusive, cara, antes de encerrar aqui, eu queria até falar e te perguntar isso e acabei esquecendo. A relação com o Marcelo Paz, porque hoje, né, o Marcelo Paz é a referência do futebol. Cara, brasileiro. É um ídolo, né, cara? É engraçado, né? Um presidente ídolo, um grande, né, ídolo de um clube. Foi convidado pela CBF, né? Foi executivo ali da delegação. Cara, como essa relação e por que de tanto sucesso o Marcelo Paz? Você viu anos com ele lá, cara? É, um cara honesto, simples. É isso, cara. O cara faz as coisas certo, do bem. Tem tudo pra dar certo. E tem pessoas do bem com ele, tende a dar certo, não tem como. O cara que faz as coisas certo pode demorar, mas dá certo. Não tem aquela, o cara faz. Você vê o vizinho, alguém, assim, pô, o cara fez algo errado e deu bem na vida. Cara, mas o errado dá errado. O cara que faz o certo pode demorar, mas vai dar certo. Vai acontecer. O cara tá fazendo as coisas certas. E o melhor de tudo, né? Mesmo se não vier uma conquista em si. A consciência. Exato. Cara, a visão das pessoas. O cara vai ser o melhor. Porque você pode fazer as coisas tudo certo e não dá. E não ter resultado que você esperava. Se frustrar em alguma Mas, coisa. Pô, você fez o teu melhor ali. Fez sua parte. Entendeu? E eu acho que o que ele tá fazendo é isso. É, tá dando o melhor dele, né? No trabalho dele, e tá vindo as conquistas. Ontem no. Saiu o vídeo, né? Do Fortaleza embarcando. Ontem. Saiu o vídeo, cara, e assim, os jogadores passam, né? Você vê, os caras ficam eufóricos, mas quando ele passa também, né? Os caras ficam malucos. Não, hoje é o maior ídolo do clube é ele, pô. O maior ídolo do clube é ele, sem dúvida. Massa demais, assim, essa. E é legal você ver isso. Ele criou, é legal. Ele criou uma identidade mesmo, né? Primeiro que ele é torcedor, segundo que ele é competente demais, e a terceira, as conquistas, né, cara? Ele vem conseguindo coisas que... Honestamente, eu acho que o torcedor mais otimista do Fortaleza não imaginava isso. Imaginava. Que nesse processo todo, pra até hoje jogar uma final da Sul-Americana, né? Espero que ganhe, estamos na torcida. Isso aí. É isso. Vai ser bom pra cidade, pro estado. Ser bom pra todo mundo. Né? Ser bom pra todo mundo. Inclusive, Marcelo Paz, a gente quer gravar com você. O quintagésimo é com você, lá na Arena Castelão. Viu? Esse episódio aqui tá máximo, mano. Tá, várias cobranças aqui sendo registradas. É, tá eu bom. Espero que ela se cumpra, viu? Eu espero muito que ela se cumpra. Mas como ele falou, se a gente tá fazendo um trabalho bem feito... A conta chega. Já tem o quê? Foi o quê? Foi o almoço, Ivan, né? Que o Ivan vai ter que pagar. O Osvaldo vai ter que sentar aqui com a gente. Osvaldo vai chegar de Osvaldinho. E o Marcelo Paz, hein? Tá três bom, cobranças, né? Tá registrado e a gente espera muito que ela venha se fazer um poste depois, quiser. Né? A gente cobra as coisas acontecendo. Mas é isso, rapaziada. Obrigadão por estar aqui. A gente entendeu até um pouco mais de encerrar. O papo é tão bom que a gente ficou, né, velho? Mas é isso aí. Obrigadão. Inscreva no nosso canal. E aí? Compartilhe nosso conteúdo nas redes sociais. Sigam a Fera Nebonia. Valeu. Vocês vão ver as figuras dele, sim. São bem. Bem legais, né? São bem divertidas. Agradecer também a família que liberou o homem, né? Vitor, desculpa, cara. A gente fez um faltar o treino aí, mas a gente tentou tanto trazer que tava difícil, mas hoje deu certo. Faltou deu o treino certo. Pra vir. Vai dar mas bom. É isso aí, rapaziada. Obrigadão por tudo. Inscreve no nosso canal. Tá no beat, tá legal. Valeu, até a próxima. Valeu.